Quadrilheiros, eu sou o Bruno Ciro, da turma do Quadriciclo. Seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. Estamos em Barra de Camaratuba. Iremos agora, pelo litoral maravilhoso aqui, pegar até pipa, meu amigo. Vamos embora passar com o Sarginho, vai ser uma maravilha. O cacete vai comer a partir de agora. Você que está entrando no canal agora, se liga aí. Se inscreve no canal, vai ter um sorteio maravilhoso aí quando a gente atingir 50 mil inscritos. E vai ter dois snorkers da Equipa Quadri, da Duker. E quando chegar em 100 mil inscritos, meu amigo, a gente vai ter um sorteio de um jogo de roda maravilhoso. Jogo de roda como esse daqui, os nossos quadriciclos da marca Duker. É a Equipa Quadri junto com a turma do quadriciclo aí, fazendo esse sorteio maravilhoso. Equipa Quadri, a melhor loja de peça de quadriciclo do Brasil. Estamos aqui com Mauro, Ricardo, Fábio e eu, Bruno Senna, e agora o cacete vai comer. Agora se liga no detalhe desse sapatinho, vem, vem! Isso é sapato de pilheiro! Vamos embora que agora o cacete vai comer, papai! É pau! Balsa aqui de
Sagi. Logo ali na frente tem um espetinho de lagosta, que é um espetáculo, meu amigo. Vamos embora. Da divisa da Paraíba e Rio Grande do Norte, do lado de lá do Rio é Paraíba, tem o Rio Guaju e aqui é Rio Grande do Norte, diretamente de Sagi. E aqui, ó, espetinho de lagosta, meu amigo, espetinho de lagosta aqui não tem em outro canto na região. Barraca do Galega, que é pressão. Se você tá vindo pra Sagi, venha se embora que esse espetinho aqui é fantástico. É a turma do quadriciclo aqui em Sagi, meu amigo. É pá! Bota o Galego pra falar! Vem, Galego! Vem aí! Pode vir aqui, que é o melhor espetinho de lagosta que tem aqui na Barraca do Galego. Aí tá certo! É espetinho, tem mal ver! Tem espetinho de lagosta, tem de camarão, tem de robalo, tem filé de cavala, de serra. Isso é o melhor. Aí tá certo! Meu amigo, só o melhor! E com a vista dessa aqui, não tem preço não, papai. É pau! E a cerveja bem gelada. E a cerveja bem gelada. A Anne que yeah.
de bola. E aí, meus amigos, chegamos aqui em Bahia Formosa. Os quadriciclos estacionados, vamos almoçar. E ao fundo ali, ó, esse mazão lindão. Eu gostaria aqui de mandar um salve para os seguidores da turma do quadriciclo que deixaram aí o contato nos comentários dos vídeos do YouTube. Aí, ó, a Alessandro Oliveira, da equipe Rasga Lama, lá de Tobias Barreto, Sergipe, meu amigo. Grande Alessandro, um abraço. Michel André, de Juiz de Fora, Minas Gerais. Tiagão, de Rondônia, meu amigo. Rondônia, galera de Rondônia, Tiagão, um grande abraço. Guilherme Pessoa, de Maceió. Esse Guilherme Pessoa, meu amigo, eu encontrei no posto de gasolina vindo pra aqui. Então, Guilherme me reconheceu no posto de gasolina, veio falar comigo. Guilherme, que é lá de Maceió, Alagoas. Meu amigo Guilherme, muito obrigado. Sensacional a foto que eu tirei com você. Valeu, tá no Instagram da turma do quadriciclo. E por último, Caliel de Alagoinhas. Meus amigos, muito obrigado por seguir a turma do quadriciclo. Tamo junto. Se liga aí que ainda vai ter muito vídeo pra frente. Vamos pegar de volta esse mazão aqui e muita duna pra frente. Pau, papai. Um abraço. Dale, gordinho. Mostra pra quem tu veio. Vamos embora. Dale, chama. Vamos embora, Bahia Formosa.
Mauro, vê se entra no motor, viu? Acelera. E aí, meus amigos coletilheiros, chegamos ao fim da trilha. A gente foi de Camaratuba até Bahia Formosa e voltou 60 km só pela praia, meu amigo. Que maravilha! Pegamos dunas, imagens fantásticas aí pra vocês. Um agradecimento especial aí a Mauro, Ricardo e Fábio, que junto comigo fizemos essa trilha maravilhosa. Para você que ficou até o final, meu amigo, e não é inscrito ainda no canal, se inscreva para concorrer aí a 2 snorkels e um jogo de roda completo da Tucker, uma parceria aí da Turma do Quadriciclo com a Equipa Quadri, a maior loja de peças de quadriciclos do Brasil. Então se liga aí, quando a gente atingir 50 mil inscritos vai ter snorkel, 2 snorkels, e quando atingir 100 mil inscritos vai ter um jogo de roda completo. Um agradecimento especial ao pessoal aí. Muito obrigado a você que assistiu até aqui agora. Se você gostou desse vídeo, dê um like aqui embaixo. Não se esqueça de curtir nossa página no Facebook. Nos seguir no Instagram. E como é de velho costume, se for andar de quadriciclo, utilize sempre equipamento de segurança. É importantíssimo que você vá e volte para casa na mesma condição que foi. Ok? Um grande abraço, até a próxima. Fui! Isso é Turma do Quadriciclo, papai!